Olá amigos do canal Veículos, Carros e Motos. Estamos aqui de volta para mais um vídeo. Mas antes de começar o assunto do vídeo aí, né? Joinha, ó. Joinha. Quem não é inscrito, inscriçãozinha aqui no botãozinho aqui. Ative o botãozinho vermelho, seja inscrito. Ative o sininho. Participe do grupo. E assim recebe novos avisos sobre vídeos novos desse canal. Se você gostou do canal, né? Se inscreva aí. Aos amigos e amigas inscritos e inscritas, assistam todo o vídeo, comentem, compartilhem. Deixem tua visão de mundo neste canal do YouTube. Tá bom? Joinha? Joinha. Legal. Já se inscreveu? Isso. Tá bom então. Então vamos ao vídeo. Esse vídeo aqui é uma dica, e depois eu vou ver se quando eu for realmente trocar a peça, vou mostrar a peça nova, né, comparando com a velha. Eu já tenho alguns vídeos a respeito desse assunto, terminal de barra de direção, né, mas aqui, esse aqui, ele tá bem característico, eu deixei ele ficar bem crítico, assim do ponto de vista do barulho, e não da peça em si, né, para fazer um vídeo legal para vocês e mostrar por que aquelas tac, que dá geralmente de um lado do carro, né? Tu percebe quando faz esterçamento para um lado ou para o outro, ou em linha reta, no asfalto principalmente, dá uma saliênciazinha, dá aquela batidinha, e você sente que no volante tem uma batida também, né? Bem parecido com o tuk-tuk, esse do pivô ali da direção, né? Tem o vídeo aí. Vocês podem pesquisar aí no canal, tá? E esse aqui, ele tá bem alto já. Eu deixei ele ficar alto de propósito, para vocês perceberem bem como esse defeito ele é incomodativo, né? Bem enjoadinho, mas é de fácil solução. Eu vou agora fazer aqui o teste aqui, comprovar para vocês que esse pac é aqui, é na roda aqui. E vamos depois descobrir, eu vou tirar a roda depois e mostrar para vocês a folga desse terminal, do pivô, né? É o pivô que tem dentro do terminal ali, né? Que ele folga. Agora eu vou mostrar para vocês o barulho, tá? Eu já suspendi aqui, ó, a roda tá suspensa, ó, você tá vendo, né? E agora eu vou fazer o barulho para vocês saberem e perceberem como ele é fácil de detectar, tá bom? Vamos lá? Ó, não precisa nem bater aqui, ó, tá? Só mexer, ó. Perceberam? Mais um pouquinho. Uma coisa que vocês devem saber, ó, ele está movimentando no sentido lateral, tá? Da esquerda para a direita. Se fosse um movimento aqui de cima para baixo, ou de baixo para cima, aqui na vertical e na horizontal, então seria pivô da balança. Eu vou mostrar para vocês que não tem folga nesse sentido aqui, tá? Só para vocês compararem. Ó. Eu estou puxando aqui, ó. E não faz barulho nenhum, perceberam? Ó, então o pivô da balança está perfeitinho, o rolamento aqui está perfeito, o cubo da roda está perfeito. Então nós temos uma folga no terminal da barra de direção, na parte externa aqui, que liga com a manga do suporte da roda, tá? Ó, mais um pouquinho. Tá bom? Agora eu vou tirar a roda aqui e vou mostrar para vocês, só para mostrar para vocês a folga que realmente é naquele terminal ali, tá bom? Segue o vídeo. Bom, seguindo o vídeo, vocês estão vendo aqui o terminal, tá aqui, ó, dá o pivô, esse é o terminal, ó, tá vendo aqui? Aqui tá o pivô, o braço da manga aqui, que é essa parte aqui, ó, e aqui dentro o parafuso, né? O parafuso está bem firme. Ele está arrochado aqui, ele está fixo, mas gastou aqui embaixo, gastou o alojamento aqui do olhar do êmbolo do pivô. Aí o terminal fica folgado. E mesmo com essa inclinação que vocês estão vendo aqui, ó, que a suspensão está toda para baixo, né? A suspensão está toda para baixo, tá? Então está forçando o máximo possível a barra do terminal de direção, tá? Ela está bem inclinada, né?
E mesmo assim, vocês vão ouvir e ver a folga que tem aqui, ó, e a bateção, tá? Ó, vamos ver. Para fazer esse movimentinho aqui, eu acho que dá para perceber. Agora eu vou dar um close aqui mais próximo. Deixa eu chegar a câmera bem pertinho, para vocês verem que o terminal realmente ele se mexe. Vamos ver se eu consigo pegar aqui, eu estou muito em cima aqui. Mas eu acho que dá para ver aqui. O certo seria a lateral aqui. Isso, aqui assim. Aqui, tá? Aí vocês vão ver esse deslocamentinho que ele faz aqui, nesse sentido aqui, tá? Olha, vamos ver ali, ó. Isso aqui ele tá com uma folga de quase 2 milímetros, ó. Mesmo tendo, estando forçado aqui, pode ver que não há alinhamento aqui. Há uma espécie de um triângulo aqui, ó. Tá vendo, ó? E mesmo assim, tem a folga. Ali, ó. Tá vendo? Pronto, o que é que nós vamos fazer agora aqui? Eu vou encerrar esse vídeo aqui, porque isso aqui é dica de demonstração do barulho, né? Desse tac-tac, pac-pac, que tem aqui num lado do carro, né? Na dianteira. Que podia ser aqui, deixa eu pegar aqui a câmera. Podia ser aqui rolamento aqui do cubo aqui, né? O rolamento. Podia ser batente aqui do amortecedor. Podia ser mola quebrada aqui, né? Podia ser o folga no eixo da transmissão ali, né? Ali. Ou alguma coisa solta aqui no freio, né? Ou alguma coisa batendo no disco. Mas não é como ele é, não é. Como ele é um ruído continuado, permanente, sempre a mesma frequência. Então tem que ser alguma coisa fixa e que pode desgastar com o tempo. E essa peça é o pivô do terminal da barra de direção, tá bom? Agora eu vou encomendar essa peça aqui. Hoje eu descobri o defeito, né? E mostrei para vocês. E depois que tiver pronto aqui, trocado essa peça, eu mostro o resultado em outro vídeo, tá bom? Valeu aí quem se inscreveu, quem deixou joinha, quem comentou e quem assistiu. Se inscreva aí, tá bom? Eu vou ficando por aqui, um abraço a todos. E eu volto no próximo vídeo falando sobre veículos, carros e motos e defeitos na direção dos carros. Terminal da barra de direção, lado esquerdo. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.